Bom dia, pessoal. É, eu sou a Samanta, venho lá do Rio com mais uma galera aí. E eu vou falar sobre entrega contínua. Quantos de vocês conhecem entrega contínua? Já ouviram falar ou praticam? Para poder saber como é que a gente vai, vai conduzir a palestra. Já ouviram falar de entrega contínua? É um tema que está sendo falado bastante desde o ano passado. Então, eu vou falar um pouquinho do que é entrega contínua. É, da empresa que eu trabalho e como nós estamos fazendo isso lá. Eu trabalho atualmente na Infoglobo, que é a empresa que. É, os, os principais produtos são o jornal O Globo e o jornal Extra. Então, tem os, os jornais impressos, site, aplicativo, entre outros. É, eu também tenho uma empresa de treinamentos lá no Rio, que é a RTS Treinamentos. A gente dá aula em automação. É, segurança, performance vários assuntos ligados à qualidade. E a gente está organizando no Rio também o uma Tech Makers. Né? O Fred falou no início um pouco de mulheres em, em TI, em computação. Então, mês que vem a gente vai ter aqui em BH, acho que já teve, né? E a gente vai ter também mês que vem. Eu estou participando da organização do uma Tech Makers Rio. Ah, essa apresentação já está no meu slide share, que é a Samanta Sicilia. Então, lá tem contatos, e-mails para quem quiser trocar ideia. Basicamente, são três grandes grupos de coisa que nós vamos falar. Primeiro, eu vou falar um pouco como é a empresa, porque isso influencia a forma que nós estamos fazendo entrega contínua. Depois, eu vou alinhar um pouco os conceitos de entrega contínua e juntar essas duas coisas: como a gente está fazendo entrega contínua na Infoglobo. E aí, eu trouxe o um livro de entrega contínua do Jazz Rumble, né, que é praticamente a bíblia desse assunto para sortear. Tem um link ali, quem quiser participar do sorteio, é só preencher o e-mail e enviar. Em todos os slides vai ter esse link embaixo, então não se preocupem em correr. E no final da apresentação eu vou fazer o sorteio do livro. Sobre a Infoglobo, né? o que é a empresa Infoglobo? Ela é uma empresa focada no impresso, então a maior parte da nossa receita vem do jornal impresso hoje e a gente está em processo de migração para o digital. Né? A TI está começando a se tornar muito importante para o negócio da empresa agora. A empresa não tem cultura ágil, só a TI. Então, dentro de tecnologia, a gente se organiza para usar frameworks e metodologias ágeis, mas ainda não conseguimos escalar isso para o resto da empresa. Então, a gente tem algumas burocracias, tem alguns processos que tornam a entrega de software um pouco lenta. E esses são os principais produtos que a gente tem. No jornal Globo, Jornal Extra, alguns aplicativos e etc. As tecnologias e plataformas que a gente trabalha hoje. Né, tem produtos em Java com Grails, .NET, Python e Django, é, aplicativos é nativo, iOS ou Android, a parte de serviços a gente utiliza típico. E a gente tem uma plataforma que é esse CCI que, que é a plataforma de publicação. Que é o que integra o jornal impresso com o digital. Ou seja, o jornalista tem uma plataforma que ele pode escrever uma matéria e enviar essa matéria para ser impressa no jornal, que sai lá todo dia de manhã da gráfica, ou também mandar essa matéria para o digital, para o site online. Então, essa plataforma é baseada em Java também, mas ela é um, um pouco diferente. A gente desenvolve em cima dessa plataforma. Qual o cenário anterior? Esse cenário é de pelo menos um ano atrás. Que foi quando a gente começou a pensar em entrega contínua para a empresa. É, execução de teste unitário. Alguém aqui tem problema com teste unitário? Desenvolvedores não fazem teste unitário, tem dificuldade, às vezes falta de conhecimento mesmo, ou às vezes não vê valor nisso. Então a gente tinha esse tipo de dificuldade. A execução de, criação e execução de teste unitário dependia da boa vontade. Então, eu tinha um desenvolvedor que fazia e outros 15 que não faziam. E aí era um pouco complicado lidar com isso. E a gente tem vários times. São, cada time atende um produto. É difícil conseguir gerenciar isso, saber quem está fazendo, quem não está fazendo. A gente ainda tem problema com isso, mas era pior. A validação de um pacote, de uma nova release para produção, levava até dois dias. Ou seja, o time decidiu que vai colocar uma nova release em produção. Ele precisava de pelo menos dois dias antes do deploy em produção para conseguir validar. E isso é rodar testes automatizados, mesmo com uma boa suite de testes automatizados, mais as validações manuais, análises de log e outros processos. É, mesmo com esses dois dias, tinha correria para corrigir os testes. Acho que todo mundo já deve ter passado por isso pelo menos uma vez na vida. Né? O deploy é daqui a uma hora e tem 20 testes quebrando. E aí, o que, que a gente faz? Vamos comentar o teste, vamos ignorar o teste ou vamos corrigir, e parar para fazer? A gente tinha bastante problema com isso. Deploy em produção era feito pela equipe de infraestrutura de forma manual, ou seja, precisava de um cara de infra pegar um pacote em um determinado lugar. Subir para o servidor e executar um script, uma série de comandos, e isso é uma coisa que é sujeita a falhas, né? porque precisa de um ser humano ali interagindo, ele pode esquecer de seguir alguma coisa, um comando, e pode acontecer um problema. A gente chegava a levar um mês para conseguir colocar uma mudança em produção, por quê? Porque deploy em produção é traumático. Né? Dependendo de como você desenvolve, qual é o seu processo de desenvolvimento, colocar uma mudança em produção pode ser traumático, tem que mobilizar várias equipes, várias pessoas. Então, o que a gente acaba fazendo? Fazendo menos deploys em produção. E aí junta uma lista imensa de novas funcionalidades para fazer tudo de uma vez, só que isso é ainda pior. Né? É, chegou um determinado momento que a gente tinha tanto problema, a casa estava tão bagunçada. Que a gente tinha que fazer auditoria antes de ter um deploy em produção. Então, o time solicitava um deploy em produção. O meu time, que é um time de QA que atua mais em governança, vendo todos os processos, as ferramentas de todos os projetos, a gente tinha que ir lá olhar para ter certeza de que os testes do cara passaram. Eu tinha que fazer análise de log para ter certeza de que o dev tinha prestado atenção e não tinha deixado passar nenhum erro crítico. Então isso tornou o processo mais burocrático ainda, ainda tem essa outra fase de auditoria para a gente tentou cercar de todas as formas possíveis para não ter, ter menos problemas em produção. E erros em log eram ignorados, as pessoas não olhavam de jeito nenhum, porque mesmo que a funcionalidade né, do ponto de vista do, de usuário, tivesse ok, aquilo podia estourar um erro em log, que podia causar indisponibilidade do servidor e esse tipo de coisa. A gente já passou por esses problemas. Mas as pessoas não viam valor em fazer análise de log, por exemplo. E aí a gente parou, percebeu que estava com problema e precisava organizar a casa, precisava melhorar. E aí a gente parou para olhar o manifesto ágil. Né? Poxa, a gente... Quer ser ágil, apesar de não conseguir escalar pela empresa, mas em TI a gente usa frameworks, metodologias ágeis, mas a gente não é ágil, a gente demora um mês para colocar mudança em produção, a gente tem que ficar indo na mesa das pessoas e auditando para saber se elas estão fazendo ou não. E aí a gente vê que lá no manifesto ágil, diz que a maior prioridade é satisfazer o cliente através de entrega adiantada e contínua de valor. Então a gente não estava fazendo isso, não estava seguindo o manifesto ágil. E aí a gente parou para ver o que a gente podia fazer para melhorar. E foi aí que a gente começou a implementar a entrega contínua na empresa. E só para diferenciar, a gente não faz continuous deployment. Que é o que é o continuous deployment? O ciclo é completamente automatizado. Então o desenvolvedor fez um commit ou um conjunto de commits, ele starta uma série de rotinas e aquele código vai parar em produção de forma automática. O que a gente faz é a parte de cima, que é o delivery. A gente tem um fluxo automatizado, mas antes de ir para a produção, existe uma decisão de alguém. Uma pessoa que tem que dizer: não, agora eu vou colocar em produção, agora eu não vou, eu vou esperar mais um pouco, vou esperar um aceite do cliente ou esse tipo de coisa. Quais os benefícios disso? Né? Para você é, implementar uma mudança desse tamanho na empresa, você tem que saber quais os benefícios que você vai ter para que você consiga convencer as pessoas de que aquilo é realmente bom. Então, o primeiro benefício foi a autonomia dos times. Porque o que, que acontecia? O analista de teste queria testar uma determinada versão, e aí ele precisava esperar que algum dev ou uma pessoa de operações colocasse o pacote no ambiente X para ele testar. Tendo esse fluxo automatizado, qualquer pessoa do time consegue fazer deploy em qualquer ambiente. Então, isso traz mais agilidade para as validações. Reduzir erros. E aqui erros, não só erros de software, mas erros de gerência de configuração, erros de deploy, de scripts de deploy, por exemplo. Teve uma vez que eu precisava mexer no script de deploy e eu perguntei onde estava o script e me disseram que o script estava no servidor, não estava versionado nem esse tipo de coisa. Então, qualquer um podia alterar o script, ninguém ia saber quem alterou, quando alterou, e aí não tem rastreabilidade. E aqui você consegue reduzir esses erros, ao invés de você ter uma pessoa. Pegando um pacote manualmente, colocando por FTP em uma pasta, executando uma série de comandos, isso aqui é feito tudo de forma automática. Reduzir estresse, né, para acabar com aquele problema lá do deploy em produção ser traumático. Quando você tem um processo todo definido e automatizado, você tem mais confiança para fazer mais mudanças em produção, sabendo que isso não vai trazer problemas. Flexibilidade de implantação. A implantação em qualquer ambiente de teste ou de produção é exatamente do mesmo jeito. A prática leva à perfeição. Quando você define, a gente vai falar de pipeline, quando você define qual é o processo, cria as rotinas, automatiza, é só com a prática que você vai aprendendo a acertar. Então, da primeira vez que você faz, não dá 100% certo, você vai perceber os erros em algum lugar. Esses dias, por exemplo, eu passei por uma situação. Que eu não tinha bloqueado um, de, um determinado deploy paralelo e aí eu acabei prendendo um serviço lá no servidor e aí deu uma merda gigante, mas aí eu aprendi que eu tenho que bloquear os deploys paralelos daquela determinada aplicação. Então você vai aprendendo conforme você vai fazendo, a prática realmente leva à perfeição. E aí com isso, todo check-in é uma versão em potencial, ou seja, toda vez que você introduz uma mudança no código, aquilo, por menor que seja, já é. Uma possível release que pode ir para a produção. É acabar um pouco com essa ideia de que eu tenho que juntar várias funcionalidades para colocar em produção e ir colocando pacotes menores entregando realmente valor o mais rápido possível e com qualidade. Princípios. Todos esses conceitos são do livro do, do Jazz Rumble. É, criar um processo de confiabilidade e repetitividade de entrega de versão. Então, dado que você defina o seu processo, você vai usar sempre o mesmo processo. Então, a gente definiu uma determinada estrutura. Toda vez que tem um novo serviço, ou um novo software, um novo produto, é só a gente configurar do mesmo jeito, leva menos de 10 minutos. Automatize quase tudo. Então, o que puder ser automatizado, deve ser automatizado. A gente ainda tem algumas validações manuais, testes exploratórios. Até por isso que a nossa decisão de colocar em produção. Tem ali uma decisão de uma pessoa, uma decisão manual e não é completamente automático. Mantenha tudo sob o controle de versão, que é o que eu falei lá do script, por exemplo. Ah, é um script de infraestrutura que só o pessoal de infra usa, mas não tem nada a ver, tem que estar no controle de versão para eu ter rastreabilidade. Se eu mudar, mudar e tiver um problema, eu consigo voltar ao estado anterior. Se é difícil, faça com mais frequência e amenize o sofrimento. De novo, a questão do deploy em produção. Né? É difícil, então você faz mais vezes em pedaços menores para amenizar o sofrimento. E aí a qualidade deve estar presente desde o início. A gente para de ter uma fase de validação, um determinado dia de validação, e a validação começa desde o momento que o cara fez um commit para o repositório. Pronto quer dizer versão entregue, então aí também muda esse conceito de que pronto é quando o desenvolvedor comitou, pronto é quando o analista de teste testou, não. Pronto é quando está entregue e gerando valor para o cliente. Todos são responsáveis pelo processo de entrega. Isso foi uma coisa bem legal que a gente conseguiu fazer. Que foi juntar todo mundo: deve teste, infraestrutura, pessoal de serviços, porque todo mundo faz parte desse processo, todo mundo tem uma perninha ali nesse processo. Então todos são responsáveis. E melhoria contínua, de novo, você vai aprendendo conforme você vai, vai fazendo. Se vocês tiverem alguma dúvida, me interrompam, tá? Para perguntar. E aí, alguns exemplos quando a gente fala de entrega contínua. né Por exemplo,. O Google leva oito minutos entre dev e produção, o Facebook faz deploys duas vezes por dia, a Etsy, que é um e-commerce americano, faz 30 deploys por dia, feitos por mais de 200 pessoas. Então, o que a gente resolveu fazer é se inspirar nessas empresas. Eu sei que eu não sou nenhuma dessas empresas, né? o meu ramo é diferente, mas essa é a mira, a gente olha para isso e aí vai aos poucos tentando alcançar o melhor que a gente puder. Pipeline de implantação. Né? Agora a gente entra na parte mais, mais técnica da coisa. É uma manifestação automatizada do processo de levar o software do controle de versão até os usuários. Não é nada mais do que um processo, só que ele é automatizado. Você vai definir as suas fases e configurar isso. Esse aqui é o exemplo de um pipeline. Né? A gente tem ali a primeira, o primeiro quadradinho que é o estágio de commit que é quando começa a entrega, ou seja, acabou de fazer a mudança e fez um commit, esse estágio ali é iniciado. O que, que ele faz? Ele compila a aplicação, executa teste unitário, é, faz análise de código, por exemplo, gera relatórios, e depois ele gera um pacote da aplicação. Aqui eu já acabo com aquele problema lá dos testes unitários, de que dependia da boa vontade, porque se os testes unitários não passarem, o cara não consegue nem gerar um pacote, então, ele não vai conseguir colocar esse pacote em homologação para o analista de teste fazer os testes é, funcionais, por exemplo. Então, se tem teste unitário quebrando, ele não vai sair daqui, ele vai ter que corrigir para conseguir gerar um pacote. Depois disso, esse pacote é guardado em um repositório. E aí você tem as fases de testes automatizados, de aceite, testes de performance, é, testes manuais também. E no fim, você tem uma release. Esse aqui é um exemplo de como acontece o fluxo. Então, o time de desenvolvimento fez check-in no repositório e aí iniciou o primeiro, aquele primeiro estágio, que é build, de execução de testes unitários e geração de pacote. Em qualquer parte desse pipeline, se quebrar, ele não consegue continuar. Ele vai ter que parar, corrigir, voltar e depois iniciar tudo de novo. E aí. De início, isso parece mais burocrático ainda. né Porque ah, o cara, eu podia gerar pacote e colocar em pré-produção na hora e agora eu tenho que passar por tudo isso. Mas você consegue observar que as validações vão sendo diluídas ao longo de todo o processo. Então, quando chega no último ambiente, é muito pequena a chance de você encontrar problemas. Você consegue encontrar os problemas bem antes. Algumas práticas do Pipeline. Compile seus binários somente uma vez, ou seja, eu gerei um pacote da aplicação, eu vou guardar esse pacote e vou usar ele em N ambientes, eu não vou gerar outro pacote. Faça a implementação da mesma maneira em cada ambiente, ambientes de teste, ambientes de produção, tem que ter exatamente as mesmas configurações, os scripts têm que ser os mesmos, a forma de fazer deploy tem que ser a mesma, senão você pode encontrar problemas. Ah, deu problema em produção, por que não deu problema em homologação? porque o ambiente era diferente, porque o script era diferente. Os smoke tests, né, que é você ter um conjunto menor de testes que validam o core da sua aplicação. Então, aqui, a gente, por exemplo, lá na Infoblob, a gente tem dois ambientes de teste, tem integração e pré-produção. Então, em integração, eu não executo minha suíte completa de testes, que leva meia hora, por exemplo. Eu vou executar uma suíte menor, que leva 10 minutos, que garante o core da minha aplicação, e eu sei, se essa suíte de testes menor falhar, eu tenho que parar porque não adianta, eu vou ter que corrigir porque é o principal da, da minha aplicação. No meu caso, por exemplo, venda de assinaturas. Né? Se lá no primeiro ambiente de teste a venda de assinatura estiver com problema, não adianta eu continuar, eu vou ter que parar para corrigir. Agora, por exemplo, compartilhamento em rede social não é tão importante. Ah, pode estar com algum problema, eu decidi que eu vou continuar o fluxo mesmo assim e depois vou corrigir. Implante uma cópia de produção. A gente já falou que os ambientes têm que ser o mais parecidos possível. Cada mudança deve ser propagada pelo pipeline instantaneamente. Então, você inicia né, o primeiro estágio e, e, e segue, a sequen, vai, segue a sequência. Se qualquer parte do pipeline falhar, para o processo e verifica qual foi o problema. E aí, agora a gente entra em como nós estamos fazendo isso na Infoglobo. Eu falei que não é uma empresa ágil. Então. É muito difícil você conseguir levar todos esses conceitos, Não, até para a parte de TI é difícil. Agora imagina para as pessoas de negócio, de que a gente vai fazer entregas menores e mais rápidas. Um cara, a TI chegou e disse que ia fazer entregas a cada 15 dias. Aí o cara aceitou. Agora a gente chega e fala que vai fazer entregas menores. Então as pessoas de negócio ainda têm um pouco de dificuldade. E aí qual foi o pipeline que a gente chegou é a conclusão de que é o melhor para nós. O que eu mostrei no início é a base do livro. Então, a ideia é que você pegue aquele, aquele pipeline e descreva as fases que fazem sentido para sua organização. Então, a gente tem o primeiro estágio de commit, como tem lá no livro, que é baixar, atualizar o, o conteúdo do repositório, executar teste unitário, gerar pacote e guardar. Depois disso é feito o deploy no primeiro ambiente, ambiente de DSV. Executa essa suite menor de testes, os Smoke Testes. E aí, se passou, consegue fazer deploy em QLT, que é o nosso pré-produção. Em QLT, eu tenho uma, uma quantidade maior de testes. Eu tenho testes automatizados funcionais, vou ter testes manuais também, vou ter testes de performance, a gente também, eu vou mostrar com mais detalhes, e vou ter análise de log automatizada também. Que, como eu citei, era um problema que a gente tinha, que as pessoas não viam valor em analisar log. Então a gente automatizou essa tarefa e os caras são obrigados a analisar log, senão não consegue colocar em produção. E se o pacote sobreviveu a todas essas fases, significa que ele está apto para ir para a produção. Dúvidas até aqui? Não? É, descrevendo um pouco mais cada um dos estágios. O que é o estágio de commit? É a entrada do pipeline, é a primeira parte. Então, esse estágio traz um feedback para os desenvolvedores. Né? O cara acabou de fazer uma alteração, vai rodar os testes unitários e vai dizer se aquilo, aquela alteração que ele fez está ok ou se ela teve impacto. Então, a entrada dessa fase é um código e a saída são binários e relatórios, que a gente pode ter relatório de cobertura de teste unitário, é, análise estática de código, esse tipo de coisa. Só que essa fase tem que ter um pouco de cuidado também. Por quê? Se eu tiver um teste unitário passando, essa fase vai estar ok. Mas um teste unitário não significa que a qualidade da minha aplicação está aceitável. Então, tem que tomar bastante cuidado com essa fase para alinhar as expectativas das pessoas e fazer elas entenderem que se você está colocando mudanças na aplicação, você tem que cobrir essas mudanças com um teste unitário que dá um feedback mais rápido. E ali na, na figura, só explicando, entra o código, compila teste unitário análise, análise estática de código gera um binário e guarda num repositório isso vai ficar guardado e esse mesmo pacote que foi gerado aqui pelo dev é o pacote que vai ser colocado em produção posteriormente testes funcionais automatizados aí como eu falei a gente tem as duas partes tem os testes funcionais automatizados smoke testes que é uma suite menor e os testes regressivos que é a suite total então essa fase nada mais é do que eu fiz um deploy em ambiente de homologação, né? peguei aquele pacote, coloquei no ambiente X, vou executar minha suíte de testes. Então, se a suíte passou, eu vou atualizar o status daquele pacote dizendo que ó, em testes, em smoke testes, esse pacote está ok, ele pode ir para a próxima fase. Ou não, ele não está ok, vai ter que voltar e corrigir. Como é que são os deploys? Os deploys são feitos da mesma maneira em qualquer ambiente. Eu vou repetir bastante isso, que é muito importante, e dependem da aprovação do estágio anterior. Ou seja, eu só consigo colocar um pacote em determinado ambiente se a fase anterior de testes passou. E aí, é, esse print aqui é uma ferramenta que a gente desenvolveu lá para conseguir fazer a gestão dos pacotes. Então, eu tenho, eu seleciono ali qual foi a equipe, qual foi a aplicação. E aí eu tenho uma tabela dizendo em cada ambiente qual a versão que está no ambiente naquele momento. E na tabela de baixo eu tenho o um histórico de todas as versões, dizendo para onde ela pode ir. Ali, por exemplo, a 16620 não pode ir para staging, ela está parada no estágio, na parte anterior, integração. E ali, por exemplo, a 16300 chegou em produção. E ali embaixo eu tenho um link que a gente chama de releases notes. Que é o histórico do controle de versão, dizendo quais foram as mudanças que aquele pacote levou para a produção. Teste de performance automatizado. Performance é muito importante para a gente, por quê? É um site de notícias imenso, com muita coisa, muita imagem, muito conteúdo. Se o site demora a carregar, a pessoa vai procurar outro site, não vai ficar no nosso site. E aí a gente é, amarrou também testes de performance automatizados nessa fase. Que nada mais é do que a gente tem uma série de cenários pré-definidos no JMeter. Todo mundo já ouviu falar do JMeter? Já conhece o JMeter? E o, o Jenkins, que é a ferramenta de integração contínua que a gente usa, ele starta esses scripts em um, em um servidor de, de teste, executa os testes e guarda o resultado. E aí a gente definiu um limite máximo aceitável de tempo. Cada produto tem um limite X. Se o resultado do teste passou daquele limite, o deploy é embarreado. Alguém tem que parar e ver o que foi que aconteceu, se aquele tempo faz sentido, se foi incluída uma funcionalidade que realmente era esperado aumentar o tempo ou se não, não era isso. Tem que parar para corrigir. É, essa imagem tá um acho que está um pouquinho ruim para o pessoal de trás enxergar, mas vocês conseguem ver quando pegar o slide. É só uma saída do console dizendo o que foi testado e qual foi o tempo. E aí, aqui a gente tem o que eu falei lá dos limites. Né? O resultado, por exemplo, para a capa foi 257 milissegundos e o limite era 1 milissegundo, por exemplo. Então, quebrou, passou do limite, ele não vai conseguir colocar esse pacote no próximo ambiente. Uma outra fase, que essa fase aqui não tinha lá no pipeline do início que eu mostrei, e a gente achou importante incluir para o cenário da nossa organização que é os logs de aplicação. Então a gente tem lá um conjunto de logs que são analisados e aí a gente também desenvolveu uma ferramenta interna que pega esses logs por FTP e faz uma sumarização e manda por e-mail. Então ah, os 15 erros que mais aconteceram. Ele faz um count lá e vê quais erros mais aconteceram. É, verifica erro 404, 500 também, né? Ou seja, página não encontrada ou erro do servidor. Ele também verifica. Envie e-mail para todos os responsáveis. É uma fase de tomada de decisão também. Por quê? A parte de 404 e 500, a gente até consegue barrar, por exemplo. Se tiver algum erro 500, erro de resposta do servidor, não tem deploy em produção. Não adianta nem ninguém assinar, nem o presidente da empresa, não tem deploy em produção. É, agora, por exemplo, erro de aplicação. Precisa de uma análise de alguém, de um ser humano, né? O cara tem que olhar, ler o erro, não. Esse erro eu, eu estou trabalhando para corrigir, ou esse erro foi encaminhado para o outro time. Então, é uma fase de tomada de decisão. A gente fornece a informação, e aí o time avalia se precisa parar e corrigir, ou se pode ir daquele jeito. É muito importante para os produtos mais antigos que a gente já tem, uma quantidade de erros considerável quando a gente ainda não olhava para para log não dava tanta importância então os produtos mais antigos a ideia é que não aumente essa quantidade de erros que a gente vá trabalhando aos poucos para reduzir e o legal é que a participação dessa é, essa parte do pipeline foi uma preocupação de infraestrutura então o pessoal de infra juntou com o time de QA para poder falar que era importante, que a análise de log era importante e a gente acabou incluindo essa fase. É mais uma coisa que essa ideia de começar a implantar a pipelines, de entrega contínua, ela vai mobilizar todas as pessoas envolvidas no processo de entrega. É só um exemplo de saída do console também, ali onde está o azulzinho, por exemplo, teve erro 503, foram sete erros 503. Ali tem a lista do que foi 404, uma imagem que não foi encontrada, esse tipo de coisa. E aqui seria uma saída de, dos erros que o time tem que analisar. Então, sai um resuminho do erro, o cara vai pegar, vai abrir o log inteiro e analisar para ver o que foi aquele erro. E aí, o que a gente já tem implementado? Né? A gente tem pipeline para típico, que são os serviços, a gente usa serviço SOA, né? a parte de APIs, toda essa parte de serviços. Aplicações que estão no Tomcat, nas nossas aplicações que são Java e Grails, já tem esse pipeline completo até a produção. É, outros componentes das nossas aplicações, né, tipo o Solar, que a gente usa para indexação, o Varnish, que é o nosso servidor de cache, o Apache, também tem pipeline. Então, agora lá é assim: se espirrou, tem que criar um pipeline. Não tem mais nenhum produto, nenhum projeto que comece sem, sem pensar em pipeline de entrega. E aí é super legal isso, porque a gente tem 63 pipelines hoje. Eu falei de entrega, de, falei de qualidade de software na Infoglobo ano passado no Gathering, no Scrum Gathering no Rio, e a gente em setembro isso. A gente tinha um pipeline. Mês passado eu falei no TDC Floripa, a gente estava acho que com quase 60 e agora já são 63. Então a gente vai, todos os projetos novos ainda têm projetos antigos que a gente está trabalhando para construir, mas a gente está conseguindo ter uma evolução bem bacana. Um exemplo só gráfico, né? Ali o um, que seria um pipeline de sucesso? Ele passou por todas as fases verdinho, chegou em produção. Falha, ele quebrou ali na fase de smoke tests, não consegue continuar. Alguém tem que parar e resolver para depois seguir o fluxo. Alguns resultados, né? Deploy em produção não é mais um evento temido. A gente, em alguns produtos, consegue fazer deploy várias vezes por dia, em qualquer horário do dia. É, isso também ajuda a facilitar as causas de erro em produção, porque de vez em quando acontece de você subir alguma coisa e ela quebrar em produção. Quando você tem um conjunto muito grande de mudanças, você fica perdido para saber o que foi que causou aquele problema. Então, quando você coloca pacotes menores, se você tiver algum impacto em produção, você consegue saber, eu, eu mexi nisso aqui, então eu sei que foi isso que deu problema. Replicabilidade do processo. É, qualquer produto, projeto novo, tecnologia, a gente já tem um processo definido, é só replicar, é super rápido. Feedback, você tem feedback em todas essas fases. Então, em qualquer momento, se você encontrar algum, algum problema, você tem o feedback e consegue resolver. A validação, como eu já citei, é diluída em todo o processo de desenvolvimento. Não tem mais marcos, como usar hoje é o dia de validar o deploy para a produção. Hoje essa é a semana de validar uma release. Não tem mais isso. A validação é diluída no decorrer do processo. É, Aquilo ali é uma coisa que é característica da empresa. Eu não sei se a empresa de vocês tem isso. A gente precisa abrir chamado para fazer deploy em produção, que aí tem que comunicar todas as áreas afetadas e tal. E, e isso era manual, né? Alguém tinha que ir lá abrir um chamado e aí esse chamado ia para a fila da, do gestor de mudanças que mandava para mim a fila para eu poder aprovar e tinha todo esse fluxo. A gente conseguiu convencer os caras a fazerem um fluxo automático. Que a gente chama de mudança automática. Então, os projetos que têm esse pipeline, a abertura é automatizada pelo Jenkins. Então, se todos os testes passaram até o final, o último passo é abrir essa solicitação só para ter o registro né, a níveis de auditoria e etc. E para comunicar as pessoas. Então, é mais uma fase que a gente conseguiu conversar com a galera e convencer de que isso ia trazer mais agilidade para o processo e não ia ter tanto risco. A gente ia continuar tendo lá o chamado para avisar as áreas. A análise de log é parte do processo dos produtos. É, outra coisa, como eu falei no início, o deploy em produção era feito exclusivamente por infra. Então eu precisava de um cara especialista em infra de madrugada para fazer o deploy. Agora não precisa mais. O time mesmo de atendimento, que é o time que faz suporte, faz o deploy a qualquer hora. É só o cara clicar no botão e informar uma versão. E aí a gente está agora num próximo passo para que os devs façam o deploy em produção. A gente ainda tem algumas pessoas para convencer na empresa de que. Poxa, se o cara fez a mudança, ele coloca em produção, foi ele que mexeu, não tem muito que outro time ter que ser acionado para fazer isso. Né? A gente tem o, já vai ter o registro lá do chamado, de que vai ter uma mudança em produção. As pessoas vão ser avisadas, a parada é só o cara clicar num botão, não tem porque estar tá em outro time, isso vai trazer mais agilidade para a gente. É um papo que a gente ainda está tendo com alguns gestores, gerentes, para convencer a galera. É, não tem mais aquela fase de auditoria que eu fazia, então... Se passou pelo pipeline, eu confio de que está ok. É, o deploy em produção pode ser feito a qualquer momento, não, tem mais essa, não precisa mais de janelas. E a gente não teve mais registro de erros gerados por intervenção manual na parte do deploy, que, ou seja, aquele processo manual do cara executar um script, executar comandos e tal, a gente não tem mais esse problema. E aí, ilustrando alguns resultados. Né? Por exemplo, o pacote 16572 dessa aplicação, Levou duas horas entre o commit e produção. O desenvolvedor comitou, passou por todas as fases, em duas horas aquele pacote já estava em produção. Ali a gente tem alguns pacotes que demoraram mais 18 horas, 67 horas. Aquele de cima foi no meio de um feriado, do último feriado que teve. Então, com esse deploy passando para a mão dos devs, a gente acredita que vai ter mais agilidade ainda. Então, vai ser muito mais rápido colocar mudanças em produção. E aqui é só um exemplo que eu tinha falado na parte de deploys, que aí a gente tem ali naquele link de release notes quais foram as mudanças. Então qualquer pessoa quer saber o que foi introduzido de mudança naquele deploy, é só clicar ali que você consegue ver quais foram as mudanças. E é uma coisa que assim é muito legal você participar desse processo, porque a empresa é uma empresa burocrática com muito processo, muitas áreas, muita gente. E te dizer que há um ano atrás, eu, se alguém me perguntasse que a gente ia conseguir pelo menos começar a fazer a entrega contínua, eu diria que era impossível, que era, não tem jeito nunca, jamais. Mas aí a gente começou aos poucos, primeiro a gente pegou a fase de validação, acertou todos os testes automatizados, as switches, etc. Aí a gente automatizou os deploys, né? porque o deploy é pegar alguma coisa de algum lugar, colocar em outro, rodar um script, não muda muito disso. Então, é só você automatizar isso. Pegar uma ferramenta como o Jenkins, outras ferramentas de integração ou entrega contínua. E aí a gente foi fazendo um passo por vez e depois amarrou tudo isso num fluxo. Mas aí é todo o trabalho de convencimento, de que isso vai ser melhor para as pessoas. Uma coisa que a gente faz lá, que eu acho que a gente faz muito bem, é assim: a gente tem alguns times que são times de referência, que são os caras que topam qualquer coisa. E aí, quando a gente vai fazer alguma mudança assim. Vai primeiro nesses times, que os caras topam qualquer coisa, e aí implementa lá, pega os resultados e começa a divulgar como quem não quer nada. Né? Pô, o time está demorando duas horas entre o commit e o deploy em produção, quem mais quer aí? E aí as pessoas começam a querer conversar, saber o que é e valorizar o trabalho, porque tem muito de cultura, a parte de tecnologia é super fácil, você consegue configurar, escrever script. Teste, isso é fácil. Agora, a parte de cultura, as pessoas entenderem que o processo é importante, que quando falha um teste, ele não tem que ignorar o teste, ele tem que olhar, ver se faz sentido, se é um problema na aplicação ou se o teste também precisa ser melhor desenvolvido, precisa ser atualizado, esse tipo de coisa. E, por exemplo, no início, as pessoas diziam que esse processo demorava muito. Mas não é que o processo demorava, é porque quando era solto, cada um fazia de um jeito e pulava etapas. Né? Conseguia chegar em produção, Deus sabe como. Mas com esse processo, não. O cara é obrigado a passar por cada uma das fases. Mas depois de um tempo de utilização, você vê os ganhos nesse tipo de coisa. De você tem a validação completamente diluída e não precisar ter correria antes de deploy em produção. Só que a gente ainda tem alguns desafios. A parte de testes, sempre tem desafio. Né? Às vezes ainda tem gerente que vem falar que os testes estão demorando, está atrasando a suite de testes automatizada demora muito para rodar. É, só está quebrando um teste, vamos subir assim mesmo, mas aí a gente tem que conversar. Tem certeza esse teste realmente não é importante? Né, você não precisa melhorar a sua suite de teste para que ela, para que ela, você consiga saber melhor qual foi o erro? Ainda é um desafio. Testes unitários ainda é um desafio, principalmente naquela plataforma que eu falei com vocês lá, que é CCI e Scenic, que ela é uma caixa preta e a gente desenvolve em cima dela. Então, quem conhece de desenvolvimento, conhece mocks e tal, precisa fazer muito mock e acaba ficando muito complexo. Então, a gente ainda tem um desafio de melhorar um pouco a arquitetura da aplicação para conseguir testar melhor. DevOps, já ouviram falar em DevOps também, é mais uma buzzword que está aí bastante desde o ano passado. Que é a gente conseguir juntar mesmo o time de infra-operações ao desenvolvimento e fazer gerenciamento de infraestrutura através de código, usar essas ferramentas. Ainda é um desafio, as pessoas ainda não compraram, mas como a gente sempre faz, eu estou tocando essa iniciativa, fazendo aos poucos. Quando estiver pronto, a gente mostra para as pessoas e quem quiser usar, vai usar, a gente coleta os benefícios e divulga para o resto da empresa. E a agilidade na organização é um desafio sensacional, imenso. Que é de convencer todas as pessoas de negócio, as pessoas da área, pessoas que estão na empresa há 50 anos e que sempre fizeram daquele jeito, que acham que não precisa mudar, que está bom. Então é um desafio grande que a gente vai fazendo aos poucos, né? vai alcançando aos poucos. Próxima fase. Como eu já citei, desenvolvedores fazendo deploy em produção. É, a gente trabalha com software de terceiros também, né? compra de, de fábrica de software algumas aplicações a gente vai amarrar isso em contrato também que os caras têm que entregar a aplicação com pipeline a gente não vai mais fazer contrato a não ser que já tenha o pipeline né? acertar a casa também na parte de projeto de fornecedores levar conhecimento de entrega contínua para os times e para a empresa também é uma coisa que a gente está fazendo aos poucos e pipeline para mobile também a gente começou a fazer o Android esse mês que é um pouco mais mais simples que já tem mais é mais parecido com o que a gente já tem e criar todo esse fluxo também para os nossos aplicativos de mobile. Links de referência, o livro de referência. Quem quiser saber do assunto, leia esse livro. E uma dica para quem viu todo esse monte de coisa, não foi construído de um dia para o outro, é um ano mais ou menos de, de batalha. É baby steps, começa fazendo uma fase por vez, define qual vai ser o processo, automatiza o que der para automatizar e aí vai convencendo as pessoas, mostrando os benefícios que com certeza as pessoas vão comprar. Só divulgando por último, a gente vai ter uma turma da RTS de Selenium Web Driver aqui em BH, dia 8 de agosto. É... Tem umas fotos ali de como é o treinamento. E quem quiser informações, está ali os valores, tem o um valor promocional até dia 27. E o link de contato para quem quiser entrar em contato com, com a gente. Eu vou ver lá a planilha, vou fazer o sorteio e aviso a pessoa por e-mail que ganhou, me procura para pegar o livro. Pode ser? Se quiserem tirar foto para pegar o link, eu posso esperar mais um pouquinho para sortear. Alguma pergunta? Você falou de um pouco de é, métricas. Você falou de cobertura de código. Eu queria saber se vocês gerenciam isso de alguma forma, quais métricas vocês usam. E outra pergunta está meio que relacionada também. É essas métricas, testes unitários, por exemplo, em conjunto com o do QA. Os devs fazem os testes unitários e isso influencia nas métricas? O que há também faz testes e como é que é relacionado a essas métricas. Explicando o fluxo né, que a gente tem de métricas. Hoje, a métrica mais importante que a gente usa, que é para avaliar, avaliar o produto, é a porcentagem de esforço em correções, ou seja, quanto a gente está gastando de esforço naquele sprint que a gente trabalha com o Scrum para corrigir coisas que já foram entregues. A partir dessas métricas, a gente tem isso para todos os times, e aí para para ver com os times. Ó, você está gastando 50% do seu esforço em correção, o que está acontecendo? O que, que a gente tem que fazer? Isso é uma métrica que a gente usa para tomar decisões de melhoria de processo, principalmente. Nessa parte da entrega contínua, o que, que a gente, tá, o que que a gente é, pega? Essa métrica é importante também, né, porque o esperado é os projetos que estão seguindo esse fluxo vão ter menos problemas em produção, vão gastar Menos esforço em correção é a principal métrica. Teste unitário, a gente usa cobertura, só que nesse momento a gente só coleta a cobertura. É, a gente definiu. Alguns times já têm uma, uma, média, uma média definida, né, sei lá, 50% de, de cobertura, não pode cair disso. Mas isso ainda não está não tá amarrado ao fluxo. Né? Ou seja, é, a gente vê essa métrica, mas é mais para conversar com o time e entender. Isso a gente não amarrou ainda o fluxo e está discutindo se é válido ou não impedir um deploy, por exemplo, impedir a geração de um pacote, porque caiu a, a cobertura de testes. A gente ainda está avaliando. Mas o que a gente mais tenta mostrar para as pessoas é números tipo esse. Ó, o pacote do cara levou duas horas para chegar em produção, você está levando um mês para chegar em produção, tem certeza? que o jeito que você está fazendo é o melhor, você não quer experimentar o jeito do outro cara, é a parte de testes. Os, devs, os analistas de teste planejam todos os testes, né? o que, que vai ser coberto, e ali eles discutem com os devs o que, que vai ser coberto em nível unitário e o que, que a gente vai cobrir em nível da camada de aceitação, teste de UI, esse tipo de coisa, ou de integração. No nosso caso, as integrações são feitas por um outro time. Então, esse time faz lá teste com Soap UI, esse tipo de coisa. Respondido? Oi, Samantha. É... queria Deus que isso nunca seja necessário, né? mas vamos supor que, no caso de um produto novo, o seu pipeline foi criado e a sua cobertura ainda não está é, muito boa. Né? E, numa eventualidade, sobe uma falha para a produção. Quão rápido você consegue voltar essa versão? Existe um procedimento para isso? Como é que é? Então, hoje a gente também está discutindo, discutindo a mudança, essa mudança de conceito. Hoje a gente tem lá a questão da mudança emergencial. São duas coisas. Uma coisa é, eu subi para a produção, deu um problema gigante, eu vou fazer fallback. Então, eu vou voltar ao pacote anterior, vai demorar ali o mesmo tempo do deploy. Depende da tecnologia, mas, por exemplo, esse produto que eu trouxe para, para exemplo, o deploy em produção dele deve levar, sei lá, dez minutos mais ou menos, subir um pacote. Né? Então, o fallback é pegar o pacote anterior que fica guardado lá e subir ele para a produção. Resolvi. Agora, por exemplo, eu tenho uma falha que não está impedindo o funcionamento do meu site eu posso esperar um próximo pacote. Então, o cara vai criar o próximo pacote e, de repente, mais tarde naquele dia ou no dia seguinte, subir o que, a mudança que ele ia subir, mais a correção. Isso é, tem essa decisão de, do time de desenvolvimento e de negócios. Em caso de fallback, é, deu problema gigantesco, eu preciso voltar, é, pegar o pacote anterior e fazer o deploy dele como se fosse um pacote novo. É, Tão simples quanto isso. Respondido? Mais alguém? É, primeiramente, é, parabenizar você e a sua empresa por adotar esse, esse processo. Porque assim, hoje em dia, é, pela grande ânsia que as empresas têm por softwares, então você desenvolver softwares mais rápido, com mais qualidade, acredito que todos, todos estão ganhando. Eu tenho alguns, é, alguns questionamentos aqui. É, primeiro, Toda vez que você implanta um processo, ele é algo é, difícil, dependendo do que você vai aplicar no, no time. E assim, quais foram as maiores dificuldades que você teve, é, você e seu time, aplicando esse processo de desenvolvimento ágil na empresa? E como o cliente enxergou esse processo? Porque assim, é, não sei é, como é a participação do seu cliente nos seus projetos, mas é, o cliente algumas vezes participa, seja é, presente ou, ou de forma não tão presente, mas quando você coloca algum processo novo, às vezes ele fica meio com o pé atrás se aquilo realmente vai ajudar, ajudar ou, vai é, ou vai atrapalhar é, e a especialização dos, dos profissionais Entendeu? É... É, e o risco do projeto, porque assim tendo uma visão gerencial, por exemplo, eu vou falar agora como não sou gerente, tá, mas vendo assim uma visão, uma visão, uma visão, uma visão, uma, uma visão gerencial, é, tudo aquilo que é novo Pode ser levado como risco no projeto. Então, assim, como os seus gerentes ou o seu gerente viu isso para o projeto de vocês? Qual, como foi o risco que ele levou? Porque em alguns projetos que eu trabalho, a gente não implantou certas coisas porque o gerente disse que ia atrapalhar o produto. E é isso. Deixa eu ver se eu lembro de tudo para responder. Desafios. A gente tem muito desafio na parte de desenvolvimento. E aí é por causa da cultura da empresa, que de uma forma sempre foi... É uma empresa ótima de se trabalhar, mas tem muito de alguma acomodação. O cara pode fazer o que ele quiser ali, que ninguém vai implicar com o trabalho dele. E eu chego lá para implicar com o trabalho dele. Então, às vezes, até por falta de conhecimento, se chegar lá na empresa hoje, a gente tem, acho que são oito times, de, sete, oito times de desenvolvimento, cada um com um produto diferente, que são os produtos que têm vida eterna, né? Não é um projeto, é um produto. Tem, se você perguntar o que é a entrega contínua, eu te garanto que tem gente que não vai saber dizer. Por mais que eu fale isso todo dia, que eu faça apresentação, que eu mande e-mail, tem gente que não vai saber o que é. Então, Por falta de conhecimento, às vezes, as pessoas são mais resistentes. Mas aí, o que eu tento fazer é pegar o exemplo de onde funcionou. Olha só, vamos conversar com o dev do time e tal, para vocês verem como é que eles estão fazendo, que está dando certo e tal. Implantar um processo novo é um risco, como eu falei. Fiz besteira num deploy em produção semana passada por falta de conhecimento, por não ter mapeado que isso podia acontecer. Mas aí eu vi o problema na hora, já acionei infra para acessar o servidor, liberar o processo, resolvi, aprendi, mandei e-mail para todo mundo, ó. Já tá, já mapeei o processo, já incluí as restrições, não vai acontecer de novo. A gente só aprende errando. Risco para o projeto. A gente tem muita sorte que os gerentes de produto que a gente tem são sensacionais. Então o meu time é, lá é um pouco diferente, a gente tem pessoas de teste dentro do time de desenvolvimento, que atuam no dia a dia, né, do sprint, nas validações. O meu time é um time de governança, de QA, que é o time, por exemplo, que desenvolve as ferramentas para dar suporte à entrega contínua, é o time que define o processo, é o time que faz coaching, o cara está com dúvida para fazer teste unitário, ele me chama para ajudar. O analista de teste está com dúvida em web driver, ele me chama para ajudar. A gente administra Jenkins, esse tipo de coisa. Então, é, o meu time tem um relacionamento sensacional com os gerentes de produto. Então, a gente sempre chega para o cara, ó, a gente tem esse processo novo, é, a gente usou nesse time, experimentou e funcionou. Tem ocasiões assim, ah, eu tenho um mês para entregar um produto completamente novo, eu não vou conseguir é, que o meu time use esse processo. Beleza, a gente... Até abre mão em alguns casos, mas por exemplo, teste funcional automatizado a gente não abre mão de jeito nenhum. Fala assim, cara, te vira aí, tem que ter teste funcional automatizado, senão a gente vai vai informar que a gente não não está confortável com a, o, colocar esse produto em produção. E aí o nosso time tem essa credibilidade de, de ser essa chancela, né? De oh, se o time de QA disse que não está confortável, e já desce o gerente de infra para querer saber o que foi que aconteceu, porque ele não vai colocar aquela mudança no ambiente dele e tal. E com esse processo de implantar a entrega contínua, a gente conseguiu unir muitos times. Então, tipo, o gerente de infra compra tudo que a gente propõe. Né? Eles, apesar de serem pessoas um pouco mais resistentes também, porque eles querem um ambiente estável, não, não querem pagando incêndio estão certos né mas aí eles sentam escutam a gente define junto melhora o processo mas a parada é só fazendo né a gente tem essa liberdade de ter um time lá especificamente que a coordenadora topa qualquer coisa então a gente tem um processo novo dado que está definido a gente já senta do lado dela ó, vamos experimentar no seu time quando é que você pode e aí, depois que o processo está redondo, a gente divulga para a empresa, faz evento para apresentar o novo processo e tal. E aí, vai ajustando aos poucos. Eu tenho produtos que só tem metade do pipeline, ainda não tem o pipeline completo, justamente por criticidade, porque é complexa a arquitetura do sistema, eu tenho que mudar várias coisas de infraestrutura. Então, a gente vai em baby steps, fazendo aos poucos e acertando. Perfil, você perguntou, né? Perfil de teste, a gente procura pessoas que tenham conhecimento e desenvolvimento. Então, a gente tem prova no processo, a prova tem código, então o analista de teste tem que saber o mínimo de lógica. E, no caso, como a gente usa o WebDriver, é a ferramenta que a gente mais usa, tem questão de WebDriver também. Então, o cara tem que saber o mínimo do que, que é, como é que faz. E aí tem o meu time, que é o time de coaching que dá o suporte para essas pessoas. Né? No início, teve uma época que a gente teve que contratar tipo, 10 pessoas de uma vez. E aí não achou esse perfil, foi muito difícil. Então a gente contratou e treinou. E aí o coaching é contínuo, os times também ajudam muito. Acho que meu tempo acabou, né? Não? Mais alguém? Não? Então, se vocês quiserem mais informações a, da RTS, turma dia 8. E aqui tem meu e-mail. Quem quiser trocar uma ideia, eu também vou ficar aí o dia todo no evento. Quem quiser conversar, trocar e-mail, né, o slide share Samantha Cecília já está lá. E aí eu vou fazer o seguinte, então, eu vou dar mais um tempo. Meio dia eu sorteio o livro e mando um e-mail dizendo quem ganhou. Pode ser? Obrigada, gente.